dos motoristas, amigão. Só vivo, hein? Pra quem só vê no YouTube, hein, migão? Olha mais ao vivo, então, aí pra galera de Lagoa Formosa. Lagoa Formosa e região, então, aí. Curtindo o som do DJ Wagner. O DJ que representa os motoristas lindos pelo Brasil. Bola cheia, migão. Segundo ano consecutivo. Um abraço a galera do GTDL, hein? Agrupamento Tribo da Elite, Miguel. É o Wendel aí, o Maxwell, hein? E o Repolho.